Olha só essa chuva chegando. Tá trazendo muito frio junto aqui. Não tá pegando não? Tenta, vai, tenta de novo. Vai conseguir. Olha ela tentando uma fogueira. Vai conseguir? Coloca mais coisa em cima aí. Nada. Tá pegando. Pegando nada. E aí, alguém desaprendeu a fazer fogueira, hein? Olha a nossa lenha. Alguém? Api, tôi chưa nhầm việc. Aham. Ah, agora meu pai é profissional nisso. Vamos ver, viu? Meu pai Aí, é ó. profissional nisso, tá vendo? Aprende com o profissional, é embaixo que tem que acender. Você viu? Nhưng mà Api gây ra chuyện. Você viu? Aprende com o profissional. Aprende Nossa, com o frio. profissional, que ele sabe você. Tá bem frio. Esse aqui tá mais... Abu, Olha, o pinheiro é bem inflamável. É. né? Tá, Pronto. Tá, bota. Agora pega essa tábua aí, coloca em cima. Maravilha, a gente morrendo de frio aqui. Agora vai ter uma fogueira. E a gente vai dormir com cheiro de fumaça também. Vocês viram, gente? Meu pai conseguiu fazer. Agora ela tentou. Tentou fazer várias vezes a fogueira e não conseguiu. Já aprendeu a fazer fogueira. Agora meu pai, ele sabe acender a fogueira. Eu também sei, tá? Ah, que mentira. Também sei, tá, Maru? Tem que fazer um teste. Se ela sabe fazer, ela tem que gravar um vídeo fazendo fogueira. Tá, na próxima. Na próxima eu faço isso. Olha só, gente. É muita chuva que vai cair daqui a pouco. Tá ficando escuro. Só que se chover, a gente não vai poder ficar perto da fogueira aqui também, né? Agora. Vamos ter que entrar. Essa fogueira pegando aqui. Olha essa fogueira pegando aqui. Só que não dá pra fazer churrasco agora, né, Apá? Agora não, senão a gente vai tomar chuva de qualquer momento aqui. Vai chover em qualquer momento. E vai apagar nossa fogueira. Vai apagar a nossa fogueira. Nossa, tá ficando muito escuro rápido. Olha que ainda é 4 horas, gente. Ainda é 4 horas. 4 horas da tarde, olha só como tá. Olha só. Ah, não sei se vocês viram, tem um vídeo dela de cestaria que postei semana passada. Não sei se vocês chegaram a assistir. Se você não chegou a assistir ainda, vai lá, assista um vídeo onde ela mostra como faz cestaria. Né? Ela pegou aqui, pegou coisa que estava pronta aqui disponível, já ela improvisou e pegou. Não era o mesmo material que você usava na aldeia, né? Era um pouco diferente. Mas como ela sabe fazer, ela pegou o que tem aqui e fez a cestaria para mostrar aqui. E também postei na página da Tucanap, da nossa lojinha, para pessoas ver também. Então a gente fica aqui. Agora a gente vai ficar aqui. Ela é friorenta que nem eu também, olha. Tá morrendo de frio. E pronto. Olha a chuva. Tá vindo a chuva, já era. Acabou com a nossa fogueira. Acabou. Agora. Não, mas calma aí, vamos ficar aqui. Acabou com a nossa fogueira. Não cai chuva. É verdade, né? A gente tá embaixo da árvore mostra a árvore. enorme aqui, olha só. É um pé de pinheiro. É. Agora a gente vai olha ficar só, aqui um fogo pouco. aqui e a chuva atrás. É o fogo que não apaga, mesmo na chuva. Mesmo na chuva.
Maravilha. Aqui um pouco. Mas tá bom que ele tá esquentando. Tá esquentando. A gente tava mais nas costas. Até os cachorros também, né? Tá aqui com a gente. Até os cachorros. Tá aqui se esquentando. Abu, vem aqui, Abu. Olha o Abu aqui. O Abu também gosta de fogueira. Quando a gente faz fogueira, ele vem aqui perto também para se esquentar. Olha a chuva. Olha a chuva. Acho que a gente vai ter que entrar já, hein, gente? Não sei que tem fogo aí. Agora que o fogo tá bom, vamos sentar aqui que tá Tá muito bom essa fogueira. Tá muito bom. Olha, chovendo lá fora. Olha, tá chovendo. Olha o barulho. Tá chovendo e a gente continua aqui perto da fogueira. Como a gente não é feito de açúcar, né? Vamos ficar aqui. Vamos tomar banho 2 vezes. Vamos tomar banho 2 vezes. A gente faz oizinho pro pessoal. Então, ela é a filha do Guga Calapalo. Não sei se vocês acompanham o canal do meu irmão. Ele sempre está postando vídeo na aldeia. Ele posta vídeo pescando. Tá chovendo, mas nem tá caindo aqui, né? Não sei se vocês viram aí. Recentemente eu postei aí o vídeo dele. Ele comendo o peixe poraqué. O peixe elétrico. A gente tá aqui, olha só, tá chovendo pra caramba. Tá chovendo muito, acho que vamos ter que entrar. Senão, gente, como o meu celular ainda não é prova d'água, olha, é melhor ir. Mas o fogo tá lindo. Mas o fogo tá maravilhoso. Vai passar. Então, vai passar. Vai, vamos ficar aqui. Tem fogo, a gente, frio, se a gente molhar, a gente seca na fogueira. Pronto. Vai passar, gente. Chuva expulsou a gente vai ter que entrar agora, tá bom, Vamos, gente? Cachorro. Gente, estamos em casa já. Choveu muito. Tivemos que vir pra cá. Olha só esse cabelo. Tá todo molhado agora. Rapaz, será que a nossa fogueira vai apagar? Olha essa chuva. Veio com tudo, né? Então é isso, gente. Então vou ficando por aqui e até mais.